Olá, eu sou o Flávio Carvalho, estou aqui para falar um pouquinho para você sobre a canção Ebango Banguê de Dinorá de Carvalho. A canção se trata de uma... A Dinorá de Carvalho tirou essa canção de uma recolha, de uma canção de trabalho, onde os quebradores de coco do Sergipe cantam enquanto quebram o coco e reclamam um pouco da competição que eles têm com o caxinguelê, que é um pequeno esquilo que come o coco antes dos trabalhadores chegarem. Ela foi composta em 1963 e estreada por Maria Lúcia Godoy no Teatro Municipal de São Paulo, com a Orquestra de Teatro sob regência de Souza Lima. Há também uma primeira versão para canto e piano de 1948. Espero que vocês gostem.